Gente, nesse vídeo de hoje eu quero estar tá mostrando para vocês a kitnet de três cômodos que a minha filha mora, tá? É, vai ser um tour bem rápido, mas eu faço questão que você não pule nenhuma parte, porque é um vídeo rápido, né? Então é isso. Espero que você goste, assista até o final e não esqueça de deixar o seu like. Vamos lá? Vou mostrar para vocês agora. Então, gente, aqui é a sala. A salinha, ela é composta pelo sofá, tá assim. Gente, esse tour vai ser com a casa bagunçada mesmo, tá? Eu não dei aquela arrumada pra poder mostrar pra vocês, não. É a nossa realidade. Tem esse sofá aqui na sala, um sofá bem confortávelzinho, bem limpinho. Esse sofá, gente, ele é um sofá cama. Tá puxando ele para cá. Olha só, o pé bem reforçado. O pé de inox. Puxando ele para cá, ele vira cama, porque ali ó, é a, é a quina, a emenda né? Aquela parte de lá é a outra parte que dá para é, descendo ele para lá. Vira uma cama boa danado para dormir. Duas pessoas aqui ó, é suficiente e aí. E aí, sem contar que é bem confortávelzinho. Aqui, ó, tem a porta da sala, como eu mostrei pra vocês. Aí tem esse porta-chave aqui. Ainda desse lado da parede. Tem esse lugar aqui que ela guarda a bike dela. Ali é minha maca. Para quem não sabe, eu também sou designer de sobrancelha, porém, esses tempos, eu tô parada. Ali fica os capacetes. Aí nessa parede aqui fica o painel dela. É, quem conhece meu painel lá da, minha cida, lá, lá da minha outra casa é igualzinho, igualzinho mesmo. Quem vê assim acha que eu tô filmando a outra casa, mas não, aqui é a casa da minha filha. Aí tem esse suportezinho aqui, essa mesinha, que na verdade isso aqui é um improviso, porque isso aqui é a base da minha mesa de seis cadeiras que tá desmontado. Então ela aproveita para colocar o ventilador. Então fica assim. Casa de estudante, gente, é tudo do improviso. Essa mochila aqui é minha, que tem um jogo americano maravilhoso, tá? Que ainda vou mostrar para vocês que a minha irmã fez e eu vou estar tá levando lá para minha casa. Só que eu vou estar tá fazendo um vídeo bem nos próximos dias para mostrar o quanto a minha irmã é artista. Então, é, aqui é o sofá, como eu já mostrei. Aqui tem a janela da sala. Que dá acesso ali à outra kitnet, aquele varal ali são roupas que eu estendi aí. Aqui é um skate de duas rodas. Quando a minha filha ainda gostava, né? Que agora ficou moça, estudante, não, não liga mais ali. É um cimento que a gente comprou para poder fazer um detalhezinho ali na instalação da máquina dela. A vassoura ela guarda aqui. Essa caixa aqui, gente, é minha porque eu comprei um leite. E aí, para levar pra Canaã, porque o leite aqui tá barato, sabe? Deixa eu até mostrar aqui pra vocês. Aí eu comprei esses dois fardinhos aqui, ó. Leite Parmalat, Muito bom esse leite. Comprei pra poder consumir lá em Canaã. Porque ela é muito caro. Eu aproveitei uma promoção que teve aqui. Tava R$ 5,67 a garrafinha. Então, aí. No outro vídeo vocês viram que eu trouxe essa cadeira aqui para a sala, para dar mais espaço lá na cozinha, aonde eu vou mostrar para vocês. Então tem esse balcão aqui que divide a sala dela da cozinha, tá? Então é isso, ó. Televisão, ventilador, o balcão e o sofá. Aquelas caixas aqui, ó, que está deixando a sala dela ainda mais feia, é porque é meu resto de mudança que ainda vou levar. Tá, é porque gente, mudança é bicho complicado. Vindo pra cá, aqui é a cozinha dela. Aqui fica. Já na chegada aqui, ó, o balcão. Aqui fica a geladeira dela. Vindo para cá, é a mesa, que a outra cadeira eu levei ali para sala. Tá aqui, ó, cadê a cadeira? Tá aqui a cadeira, ó. Porque eu queria encostar a mesa na parede vai ficar bem encostadinha para dar mais espaço. Então, eu deixei só três cadeiras aqui, e a outra foi passá sala, Né? Aqui já é a outra janela, que dá o mesmo acesso ainda para a mesma kitnet. Tá, ó, aquelas roupas são as a minha e da minha filha que tá lavada. Nesse canto aqui fica o microondas, lá em cima, a sanduicheira, e aqui é o outro lado do balcão que fica o filtro né aí fica esses potes aqui normalmente ela coloca bolacha ali que acabou pães e ela colocou a farinha nesse trouxe o vidro de farinha para cá e ficou então essa aqui ó é da cozinha para sala tem essa visão é uma casinha simples uma kitnet bem simples casa de estudante mesmo só tem o básico do básico aqui fica a máquina dela porque aqui não tem área de serviço. Então tudo é aqui dentro, tá? Então aqui é a mesa, micro-ondas, máquina de lavar. Aquela porta ali é do banheiro, já mostro para vocês. Aqui fica a pia, né? A pia de lavar a louça. Aqui eu mandei instalar esse escorredor de louça. Aí como não cabe toda a louça lá, né? Ali a parte de copos, pratos, Aí eu coloquei mais esse escorredor, que tem até vídeo antigo meu aí mostrando quando eu comprei. É quando eu morava ainda em outra casa aqui na cidade, que eu morava aqui ainda. Ali é um escorredor de, de talheres, ó. Ainda tem essa loucinha aqui, que é só um prato, que tinha umas bananas em cima. A banana acabou, eu trouxe o prato para cá. Essa loucinha aqui. Aí, aqui a pia dela é desse jeito aqui, ó. É, a lixeirinha, eu acho linda essa lixeirinha. Tem só um lixinho lá dentro. Esse porta-sabão, porta-esponja. Isso aqui é uma tábua de cortar a carne. Então, aqui na parte de baixo não tem nada, né? Ali é um restinho de mel, gente, que tem ainda nesse vidro. E aqui na parte de cima é o armário que tá organizando algumas coisas dela, não coube tudo aí, e aqui do lado. Já é o fogão, tá? O fogãozinho. É, foi feito esse suporte aqui há muitos anos. Aí eu aproveito para colocar é, o fogão. Porque na verdade esse suporte aqui foi feito quando eu morei no Ceará, que eu não tinha a estrutura de colocar esse fogão. Que lá na outra casa que eu morava, tinha né, o balcão, tudo certinho, e eu colocava o fogão lá. Mas então esse aqui é um serviço improvisado. Porém, que vai durar muitos anos. Enquanto minha filha morar aqui, estudar e for essa estrutura, a gente vai usar. Mas a bem organizadinho, ó. É feito de pedra, de mármore. Foi feito exclusivamente para colocar esse fogão. Aqui embaixo tem o botijão dela. Mas aqui tem esse armário. Gente, essas portas assim, ó, foi eu que encapei, tá? Lá em cima, o liquidificador e uma garrafa de café. Ah, ali é uma soda, gente, que eu comprei para poder desentupir o vaso dela. E aí, para não ficar abaixo, com medo de alguma visita vir com criança e mexer no que não deve, eu preferi guardar no alto. Aí, eu encapei, ó, igual encapei também esse armário aqui. Foi tudo encapado, encapado com aquele papel contact. E já tem muitos anos, viu? E nunca soltou. Aí, nesse armário aqui, ela guarda compras compras, compras, compras. Ali ela guarda produto de limpeza nessa última porta. Como eu falei para vocês, que aqui não cabe todas as coisas dela, eu comprei é essa essa tábuazinha aqui, ó. Tá vendo? Bem bonitinha. Deixa eu até colocar aqui em cima para vocês verem. Eu comprei essa tábua para poder chumbar aqui nessa parede, ó. Chumbar. Eu chamei o rapaz, ele não veio ainda, mas vem que aí eu quero organizar algumas coisas dela gente que ainda tá aqui ó temporariamente e tem mais coisa aqui nesse balde aqui nesse saco plástico é só mesmo saco que a gente vai fazendo compra em supermercado e colocando a sacola aqui para utilizar para guardar para colocar lixo tá então aí a geladeira como eu já mostrei pra vocês né voltando aqui voltando voltando a máquina e aqui fica o banheirinho dela ah, banheiro bem simples também. Aqui ó, ah, aqui é aluguel, tá gente? Eu aluguei para ela poder estudar, porque aqui é mais um centro. Tem uma roupa ali que ela tomou banho e deixou, a bonita. E assim, é um banheiro bem simples. Podem estar tá bem limpinho, tá? Aí tem um vaso, tem a pia, ali é um balde ali com pano de limpar um bom ar a lixeirinha dela. E mandei colocar aquele armáriozinho ali também para colocar shampoo, né, como vocês estão vendo. Ah, e é isso, o chuveirinho simples, bem simples mesmo, a janelinha e pronto. Aí saindo aqui do quarto dela, ou oh, desculpa, do banheiro dela, a gente passa pelo meio da cozinha para vir aqui para o quarto dela. Pronto, aqui é o quarto da estudante. Aqui fica Entrando aqui, ó, mostrando aqui direito, deixa eu retornar aqui. Aqui fica o outro suporte, que é da minha mesa, que faz jogo com aquele lá que tá segurando o ventilador. Fica essa rede aqui também, quando eu tô dormindo nessa rede, esses dias que eu tô aqui, porque aqui só tem uma cama de solteiro dela. Aí aqui fica essa prateleira, que ela guarda os calçados dela, ó, tá? Então, a baguncinha. Ali é o cesto de roupa suja, que inclusive tem um edredom e uma coxa para botar para lavar. A, isso aqui, gente, é um porta-treco. Casa que não tem dispensa. Ela até jogou esse tapete ali, ó. É, casa que não tem dispensa, a gente fica assim procurando lugar para colocar bagulho, né? É coisa que a gente não pode deixar espalhado pela casa. Aqui é o cantinho de estudo dela. Aí aqui fica o notebook dela. E aqui fica os pertences dela da faculdade. Aqui tá a mochila dela, que ela vai pra faculdade também. Aqui é a biblioteca dela. Olha só. Livros, livros, livros e livros. E e é porque ela já liberou, doou alguns e ficou só com esses aí. Então esse aqui, olha só. Não tem uma visão bonita vocês olhando assim, gente, mas casa de estudante. E que a gente não tem muita condição, é assim mesmo, né? A gente vive no improviso. Aí tem essa janela aqui, que dá acesso a um corredor aqui, é um corredor que ninguém usa, mas é bem limpinho, todo cimentado. Só que ninguém transita nele. Aí aqui tá o guarda-roupa dela. Aquele rosa lá é um violão, quando ela gostava de tocar. Tem uma mala de viagem ali em cima. Guarda-roupa dela de madeira, de quatro portas, né? Aí ali tá o ar-condicionado instalado e aí vem pro lado de cá, ali é minha mala, né, e aqui tá a caminha dela. Tudo muito simples, gente, simples mesmo, mas só que tá tudo limpinho, tudo organizado e a cama dela, né, não tem cabeceira, não tem nada disso, aqui é a porta do quarto que dá acesso à casa. Não é com cerâmica, é esse cimento assim, ó, que pode ver que ele é um cimento já bastante usado, né? Casa que é de aluguel, né? Normalmente as pessoas não cuidam da forma que deveria cuidar. Ali sou eu, olá, gente. E é isso, gente. Então, gente, esse é o tour que eu fiz pela kitnet da minha filha. Ela mora sozinha porque ela faz faculdade aqui essa kitinete como eu falei anteriormente ela é alugada tá tanto essa kitinete aqui quanto aquela kitinete ali do fundo que eu mostrei para vocês mais ou menos né a fachada dela e tem a outra aqui só mora estudante que inclusive uma do uma é neta da dona a outra é sobrinha da dona e a minha filha também é como se fosse neta que a minha filha chama ela de vó então ela tem a gente tem um vínculo muito forte de amizade que passa a ser mais do que amigos, a gente se considera parentes. E não. é isso. Então é o cantinho aqui que a minha filha repousa, descansa, estuda. E eu espero que você tenha gostado da nossa simplicidade, tá? Se você ainda não é inscrito, se inscreva, curta, comenta, compartilha. E é isso, tá? Então, um beijo no seu coração, fique não. na paz. E até a próxima!